Você acredita que teve um ladrão, cara, que estava passando em frente a uma residência e furtou uma torneira de uma casa? Não, parece até brincadeira, mas furtou uma torneira. Tem cada bandido na cidade de Londrina? Roda pra nós. As imagens foram captadas por uma câmera de segurança na Rua Bahia, região central da cidade de Cornélio Procópio, quando um rapaz que manca de uma perna passa em frente à residência. Dá uma olhada no objeto a ser furtado, uma torneira de jardim. Ele volta, enfia o braço pela grade, retira a torneira e sai tranquilamente, deixando mais prejuízo para o proprietário, com a água sendo desperdiçada no quintal da residência. Diz que denúncia 181 ou 97 para encontrar o ladrão de torneiras. Rapaz, só isso que faltava, né? Só isso que faltava. Ô ladrão, mas tu é bem sem vergonha, hein? Vai lá, pega a torneira, vai embora, vai lá. Você vai falar o quê de um cara desse aí, né? E aí, a polícia prende, vai atrás de um cara desse aí? Ah, duvido. Não vai, só se pegar um flagrante ali o cara. Mas a polícia civil vai abrir um inquérito pra investigar isso aí? Só se começar a furtar todo dia, né? Daí não tem como, mas um negócio aí não vai, cara. Não vai. Esse ordinário vai continuar na rua, infelizmente.